Fala aí rapaziada, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E galera, dessa vez, como você viu aí no título, eu vou estar ensinando vocês aí a como tá fazendo uma chaminé com fumaça, mano. Olha só que da hora, mano, presta atenção aí. É um tutorial aí bem fácil, que você vai entender de forma muito fácil, mano. Então é isso, vamos pro vídeo. E pra começar, eu vou estar ensinando vocês aí a como tá fazendo a chaminé, né? Você vai precisar de um bloco de escada, né? Você pode fazer do jeito que você quiser, mas se você não souber fazer, eu vou estar ensinando um jeito aqui pra vocês. Você pode usar tipo, qualquer bloco daqui, portanto tem a escada, né? Então primeiro para começar você vai subir aqui um pilarzinho de 3, 2, 3. Pronto, subiu de 3, você vai contar 4, 2, 1, 2, 3, 4. Deixa eu só ver, opa, 3, 4. Aqui. Subiu mais um pilarzinho aqui, deixa eu só completar aqui no chão. Aí. Subiu um pilarzinho aqui, você vai puxar um para cada lado. Ó, puxa um para cada lado. Você vai vir aqui, você vai colocar uma escada virada para lá. Pronto, coloquei uma escada virada para cá. Agora você deixa aquele ali. Você vem aqui e coloca uma meia escada assim, ó. Mas vai ficar mais ou menos assim, não vai ficar das melhores chaminé, né? Agora você vem aqui e só erguer. Aqui você fecha, quer dizer, deixa assim. Só vai fechar aqui um pilarzinho de 4. Aqui tem 2, 1, 2. Aqui se completa. E aqui, ó. Vai ficar 3 na frente e 2 nos cantos. Pronto, agora você vem aqui e ergue essa pilastra aqui, né? Vamos erguer aqui. Pronto, eu terminei aqui de erguer, né? Ficou um buraquinho aqui, mas não faz mal. Qualquer coisa, se você não gostar, só você vir aqui e tampar ele, ó. Se você não gostar, você vem aqui e tampa. Aí ficou certinho agora. E eu vou contar aqui pra vocês quantos blocos que deu, ó. Passou daquela escada ali que é o 3, ó. Tem os 3 blocos aqui, ó. 1, 2, 3. Daí você vai, a partir desse aqui, você vai subir a pilastra da chaminé. Vai ser 2, 3, 4, 5 blocos. 5 blocos é o suficiente aí pra você. Pra você estar fazendo isso. Agora você vai descer aqui e vai quebrar esse fundo que tem aqui, né? Pronto, eu já quebrei o fundo agora. Agora você vai vir aqui e vai procurar a pedra do Nether, né? Rocha do Nether ou Netherrack. Agora você vai vir aqui e vai preencher todo esse soldo aqui com a Netherrack, menos aqui na ponta. Agora você vai vir aqui com o isqueiro e vai acender todas elas. Você pergunta por que tem que ser com a Netherrack? Porque com a Netherrack ele nunca vai apagar o fogo, entendeu? Ó, vai ficar aceso para sempre no teu mapa, nunca esse fogo que vai apagar. E já se você colocar um bloco de madeira ou sei lá, tipo madeira ou madeira bruta, ele vai, uma hora ele vai acabar. Agora você pode vir aqui e pegar a barra de ferro ou o painel de vidro, colocar aqui, ó. Você acha que fica mais bonito assim? Eu prefiro as barras de ferro, né? Então, sei lá, parece que é mais uma chaminé. Pronto, ó. Uma lareira, né? A chaminé não. Agora você vai vir aqui. Já tá pegando fogo ali, ó. Dá pra ver ele de fora já que tem o fogo. Você vai vir aqui. Opa, quebrei ele. Aí. Você vai vir aqui e vai contar 2 blocos aqui, ó. Opa. Ó. 2 blocos pra baixo. Contou 2 blocos. No terceiro você vai colocar a barra de ferro, ó. 1, 2, 3. Aqui no terceiro você vem aqui e coloca a barra de ferro. Aqui deixa eu colocar uma barrinha de ferro. Eita. Coloquei errado aqui. Deixa eu só subir aqui pra mim estar colocando. Aí, vamos colocar aqui umas barrinhas de ferro. Aí. Colocou a barrinha de ferro ali. Agora você vai vir aqui no seu inventário, né? Ou se você estiver no survival, você vai tentar... vai vir aqui, vai pegar o blaze.
você vai tentar arrastar o Blaze aqui pra dentro. Se você tiver no Survival, você vai ter que arrastar ele. Mas como a gente tá no criativo aqui, não é preciso. Agora você vai vir que vai colocar um Blaze aqui, aqui e um aqui. Aí, ó. Fica muito da hora, mano. E se ele tentar escapar, ó, você pode vir aqui. Aqui ele não vai escapar, né? Porque a gente tá no criativo, então ele não vai escapar. Mas se você acha que ele vai escapar, você pode vir aqui e colocar mais um. Eles estão se empurrando ali. Então é até melhor você se prevenir, vir aqui e colocar mais... erguer mais uma pilastrinha ali e colocar a barra de ferro aqui, ó. Aí, ó. Deixa eu colocar aqui. Aí, mano. Cara, dá um efeito muito foda isso aqui, velho. Ó, parece que o fogo tá saindo a fumaça desse fogo lá pra cima. Olha só que da hora. Mas é isso aí, galera. Esse aí foi o vídeo, né? Eu queria estar ensinando vocês aí esse negócio aí bem da hora, mano. Então é isso. Se você gostou, deixa aquele seu likeão que isso ajuda muito o canal. Opa, deu uma travada aqui. Adicione os favoritos. Se não é inscrito, inscreva-se. É nóis, valeu, falou e fui!